bom mesmo era alguém que tivesse aqui pra me ajudar a gravar. Mas já que eu não tenho, eu me viro, né? E eu me viro sozinho. Eu vou passar o pretinho aqui, daí eu vou mostrar pra vocês daí daqui a pouco. Se deixa chacoalhar. Fui lá na mãe, roubei um pote, um pincel dela. Vamos ver se é bom. Entrei. Vem, mãe. Vê a minha câmera meio. Vamos ver se é bom, igual ele fala. Tá o baba de camelo. Ai, amanhã nós vai entregar doce para as crianças, por causa do Natal. Eu geralmente faço com álcool e groselha, mas como tá no 608 galão, deixa eu ver como que é esse pretinho aí. Álcool e groselha é de lei, mas esse aqui eu não sei o que é feito, depois vamos ver se tá escrito ali. O que tá achando, cameraman? Bom. Bom? Aham, bem bom. Aí, negado, só passar no outro lado. Já era. Tá aí o famoso baba de. Baba de camelo. Né, amor?
Fala, pesado, deixar o like. Deixa o like, comenta, se inscreve, ativa o sininho pra não perder um vídeo. Isso aí. Aí a Muriçoca dos sonhos. Cristal, neném na barriga e o outro neném ladrento. Dei um grau e só lavei as rodas, os paralamas ali por baixo. Só um grauzinho só. Vamos mostrar o que vocês gostam, piazada. Vamos mostrar a muriçoca. Vamos mostrar o muriçocão. Tá aí o tal do pretinho, do Luan. Olha, negado. O baba de camelo. R$40. Uma tremedeira, pesada. Eu sou meio... Ficou tremendo um pouco. Show, pesada. É top, pretinho do piá. E tá aí, ó. Brilhando. O 11-11. Aí, ó. Tá aí, ó, negado. Mais pra frente vou colocar os foguinhos de novo. Vou botar as lâminas também. E vai ficar show de bola. Deixa o like e comenta aí, nós vai meter lenha no canal. Jingle bell rock, a jingle bell swing, and jingle bells ring, snowing and blowing our bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock, a jingle bells chime and jingle bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. A jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling beat.